Oi, pessoal, tudo bem? Então vamos começar o especial de dezembro com os favoritos de novembro. Eu sempre me confundo. Então, o primeiro vídeo não poderia ser diferente, começo de mês, favoritos do mês anterior. Então eu trouxe aqui pra vocês os favoritos de novembro. Fiz um compilado com 10 produtos, como eu já falei pra vocês, acho que no favoritos passado que eu ia começar a fazer. Porque acho que fica mais compacto, mais objetivo e o vídeo não fica tão extenso. Então pra começar eu quero falar do batom que eu tô usando. Não é um favorito porque eu não usei ele muito, mas ele é maravilhoso. É o batom líquido mate das cores novas da Vult, esse aqui é a cor 15. É uma cor maravilhosa que, aliás... Com licença, a Vult postou a foto do meu beiço com esse batom lá no Instagram e no Facebook deles. Tô poderosa, hein, gente? Ó. Vou começar com produtos de cabelo, gente. Eu sei que eu tô um pouco repetitiva nesse assunto, ou melhor, nesses produtos, mas é porque realmente fizeram um milagre no meu cabelo, gente. Os produtos que eu vou mostrar pra vocês são dois. O primeiro é essa ampolinha aqui, a Cristalist Reconstrutor da Resveravita. Ela é da linha rejuvenescedora e é simplesmente maravilhosa. E a máscara Super Hidrate também da Resveravita. Eu fiz uma resenha completa da linha rejuvenescedora para vocês no blog, porque foi uma linha que transformou meu cabelo, mudou completamente do lixo ao luxo, sabe, gente? Então eu acho que vale a pena vocês passarem lá no blog e dar uma olhadinha nessa resenha, porque é realmente incrível. Os produtos não são caros, gente, são um preço mediano, mas que vale muito a pena porque vai durar horrores. Então esses dois produtos aqui pro cabelo foram favoritérrimos em novembro. Claro que tiveram outros, mas esses aqui, gente, eu realmente vi uma diferença muito gritante no meu cabelo, tá? Então é a máscara e a ampolinha. Passa lá no blog, vê a resenha, você não vai se arrepender. Pra pele, gente, eu tenho dois produtos pra mostrar. O primeiro, como filtro solar, eu usei esse creminho aqui da linha Celular Anti-Sinais da Nivea. Ele tem uma consistência tipo um gel creme e ele deixa a pele bem hidratada, não fica ressecada. Só que eu acho que pra peles mais oleosas não é muito legal, tá? É um produto bem legal porque hidrata, já é anti-sinais e tem filtro solar pra você usar no dia a dia e é muito legal. Então eu gostei bastante de usar ele. E o outro produto que eu usei na parte da noite, antes de dormir, logo depois do banho, foi o Baby Dove, que eu já falei pra vocês aqui outras vezes que eu uso ele como um creme hidratante. E ele dá pra usar super no rosto. Ele é um creme muito engraçado porque você passa na mão, ele é um pouquinho oleoso, assim, bem hidratante. Quando você passa no rosto, você fica com a cara branca. E aí depois ele some na pele. É muito engraçado. Então, se você tem a pele oleosa, eu acho que você pode sim usar à noite, porque no outro dia de manhã você vai lavar o rosto de qualquer forma. Ele não deixou a minha pele mais oleosa, tá? Ele não deixa. A minha pele fica com uma textura totalmente diferente quando eu tô usando ele. Fica mais fina, mais macia, aveludada. Eu gosto muito, muito, muito. Gente, vale a pena ter e usar como creme noturno. Depois vocês me contam. Para os lábios, eu comecei a usar esse Nivea hidratante labial, Nivea Med Protection. Ele tem filtro solar 15 e ele tem medicamento na composição pra sarar, rachadura, pra reconstruir. Eu tenho mania, gente, de ficar arrancando pele da boca. É uma coisa muito feia e eu preciso parar de fazer isso porque eu quero fazer uns swatches bem bonitos pra vocês de batom. Então eu tenho que parar de arrancar a pele da boca. Então eu tô usando ele pra ele reconstruir meu lábio e fazer a pele dos lábios fica bem lisinha, bem bonita. Ele deixa a pele mais lisinha, então ele dá uma amenizada nas linhas finas dos lábios. Eu tô gostando muito de usar ele, gente. Eu tô usando ele de dia, de noite. Eu uso ele pra dormir, eu uso ele durante o dia todinho. Ele hidrata muito e ele sara a pele dos lábios, tá? Se você tem uma pele dos lábios bem ressecada e que racha, ele é um ótimo hidratante labial pra você. E eu tô gostando muito de usar ele. Maquiagem, gente, que eu sei que é a parte que vocês mais gostam, eu também gosto muito. Vou falar pra vocês de uma paletinha de sombra que eu gostei muito de usar agora no mês de novembro. Eu usei até num vídeo de Maqui Fala aqui do canal, que é a paleta Metallic Score Fascino do Ouro, que veio com a coleção Fascino Vintage. Essa paleta aqui é maravilhosa. Muita gente tinha comprado, não sabia como usar, então eu mostrei como que eu uso no vídeo de Maqui Fala. Eu gosto muito dessa sombra aqui mais cobre e desse tom aqui mais bronze. Gente, essa paleta é incrível. É uma sombra de creme a pó, então ela é um creme, você passa no seu olho, ele fica com um glow diferente, parece que tá molhado, parece até que tem um pouco de gloss no olho, é muito legal, mas depois seca, tá? É muito, muito interessante. Também tem resenha no blog, tá? Ainda pros olhos, o rímel que eu mais gostei de usar nesse mês, gente, a máscara Escândalo de alongamento da Kindice Berenice. Essa máscara é incrível, gente. Ela tem esse aplicador cônico, que é o meu preferido, ele dá super certo nos meus cílios, fica encorpado, fica alongado. Fica tudo de bom, gente. Tô usando quase todos os dias, porque só ela, sem nada nos olhos, dá um super efeito.
Eu gostei muito, gente, muito, muito, muito de usar também como blush as pérolas iluminadoras, também da coleção Fascino Vintage da Eudora. São bolinhas, assim, que você passa o pincel e a cor vem no pincel, sai da bolinha e vem pro pincel. E ele já é um produto iluminador, então você passa, dá a cor e já ilumina super bonito, gente. Não é um iluminador muito forte, então dá pra você usar durante o dia. Eu, pelo menos, uso tranquilamente. Não tenho problema de usar iluminador durante o dia. E tem uma cor muito bonita, que é um rosê. Parece um rose gold, assim. É muito lindo, gente. E para os lábios, batons líquidos mate. Porque, gente, se tem uma coisa que eu gosto nessa minha vida, é de batom mate. Se for líquido ainda, eu gosto muito mais, porque dura muito mais os lábios. O primeiro é da Vult também, das cores novas. É a cor 14, que é esse doce de leite, caramelo claro, a coisa mais linda. Eu usei ele no mesmo vídeo que eu usei essa paletinha aqui. E, gente, a combinação ficou super bonita. Todo mundo gostou. Se você gosta de batom nude, mas que não seja aquele nude muito apagado, essa cor é incrível. Fora a duração, não resseca muito os lábios. Aliás, eu fiz um vídeo com os meus produtos favoritos da Vult, que é o vídeo anterior a esse. Eu vou deixar linkado aqui na tela em algum lugar pra vocês. Assistam, porque além dos batons líquidos, eu mostro outros produtos que eu indico pra vocês, que eu gosto muito de usar da marca, tá? E outro batom que eu gostei também muito, gente. Na verdade, eu gostei da linha toda, mas essa cor em específico foi uma das minhas favoritas. É o batom líquido mate da coleção Queens, da Branquela 70 para ter blogs. Esse roxo, que é o Maria Antonieta, é simplesmente incrível, gente. Ele é um roxo uva, bem fechado, que não mancha. Por isso que eu gostei tanto. Quase todos os roxos que eu já usei até hoje de batom líquido ficaram manchados nos lábios. Eu tinha que ficar trabalhando, tinha que ficar arrumando e tal. Esse não, não manchou, gente. Ele cobriu perfeitamente e a cor é incrível. A fórmula é muito gostosinha de usar, sabe? Enfim, a linha tá toda incrível e esse roxo, o Maria Antonieta, me conquistou demais, demais, demais. Então, esse é o primeiro vídeo do especial de dezembro, favoritos de novembro. Eu espero que vocês tenham gostado. A lista de todos os produtos que eu falei aqui pra vocês vai estar no blog, então não deixe de conferir o post. O link tá aqui na caixinha de informação. E todos os produtos que tiver resenha também vai estar linkado no post, tá? Então não deixe de conferir, faz uma visitinha pra mim lá no blog, eu vou ficar muito feliz. Não esquece do meu joinha, que você me ajuda demais na divulgação do meu vídeo, do meu canal, do especial de dezembro pra todo mundo. Compartilha com seus amigos nas redes sociais o meu vídeo e se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo do especial de dezembro, tá? Ó, tô de olho em você. Um beijo pra vocês e a gente se vê então no próximo vídeo. Tchau!